e Selena Gomez. Música pop que a cada dia nos melhora. Escutai sempre Junks. Ih, caramba, parecido nada, né? Falei, pessoal, beleza? Vocês vão ver aqui? Falei, nossa, mandaram pra... Nossa, coisa chata. Pessoal, ó, eu tenho 3 inscritos ainda. Tô ferradão. Tô ferradão. Pessoal, vocês não comentaram nada ontem. E eu vou. E bom, significa que ontem eu tô fazendo hoje, mas eu vou mandar amanhã, tá? Quer dizer, eu vou mandar hoje mesmo. É que. Ó, pessoal, com muita força. Meu muque. Ai, eu tô assistindo Naruto. É? Dá pra ver? Naruto é bem legal. Que assim, você sabe que, né? Que o Sasuke, o Naruto. E hoje eu vou falar sobre o Naruto. Não, vou falar sobre. Tá, ficou escuro. Pessoal. Monossílaba. Dessílaba. Nossa. É tá errado. Monossílaba. Dessílaba e trissílaba. É fácil. Uma sílaba significa mono. Dessílaba significa 2. E de que é 3 e 3 sílabas. Ai, pessoal, preciso ir no banheiro. Ui. Pessoal, vocês estão esquecendo de fazer o comentário pra mim. Vocês chatão. Tô brincando. Vocês são meus caras, né? Brinca. Ah, me dá um abracinho, me dá. Vai, me dá um abracinho, me dá um abracinho. Ah, vai, me dá um abraço, me dá um abraço. Opa. Oi. Tudo bem com vocês? A dona. Vocês precisam comentar muito mais. Porque na verdade vocês não comentaram, eu tenho só 3 inscritos. Tá ruim isso. Bom. Vou morrer então. Mas voltando, eu vou te falar uma coisa pra vocês. Todo mundo quando dorme, certo? A gente dorme, mas a gente sabe que ronca. Mas o cara fala assim, pô, você ronca, mano? Aí os caras. O cara pode falar qualquer coisa. Ó, pessoal, pode achar que eu tô imitando o Júlio com o Cielo. Mas eu não tô. Eu assisti o vídeo dele, mas desse vídeo eu não tô imitando ele. Só tô querendo falar sobre isso. Não é que vocês me entendam. Nossa, como eu tô lindo, cara, olha. Lindão que eu tô, ó. Ah, pessoal, esqueci de falar pra vocês. Vocês perceberam alguma coisa no meu cabelo? Meu cabelinho! Nossa, o cara bate a cara ali, velho. Continuando. Desculpa por não fazer muitos cortes aí sem querer. E ainda mais pessoal, um desculpe mesmo. Por sábado e domingo eu não fiz vídeos. Desculpe mesmo, é que eu tava muito com problemas, assim. Não é que vocês me entendam. Mas eu tava indo na casa da minha avó. E eu não vou falar o nome dela. Vocês vão ter que descobrir. Hadouken! Nossa, ontem mesmo eu fui assistir Street Fighter lá na casa da minha avó. Aí tem o meu tio, ele é um pouquinho rebelde. Ele é bem novinho assim, quer dizer, bom, ele tem trabalho já, né? Nossa, mano, nada a ver. E ainda mais, vou falar uma coisa pra vocês. O que eu esqueci? Peraí.
Mas vai... Au, mordi a boca agora. Ah. Bom, sobre esse assunto, Nossa, mordi a boca. Nossa. Quem assistiu? Quem assistiu Castanhari aqui? Alguns de vocês, né, claro. E, bom, eu assisto Castanhari faz muito tempo. Fala aí, Castanhari. E ainda mais, eu sou muito fã deles, claro. E eu também sou youtuber, vlogista. E ainda mais, eu assisto Naruto. Legal, né? O peguei no mar. Oi? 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 e as emoções só geram ódio. E o ódio só cria mais conflito. E pessoal, queria falar pra vocês sobre uma coisa importante. Nossa, por que tá alto assim? Agora sim. Isso pode ser verdade. Mas mesmo assim, Ó, pessoal, queria falar pra vocês sobre uma coisa quase importante. O Sasuke foi a pessoa que me aceitou mais do que ninguém neste mundo. Eu, Victor Nogueira, de novo que eu falo minhas vezes. Eu não deu, ó, eu vou falar de novo aquela história. O cara ele pode fazer qualquer coisa, mas quando ele ronca, quando ele fala assim, ô cara, você ronca, hein, mano? Aí eu falo, ronco o quê, Deus? Ronco o quê, mano? Mentira, nem ronco. O cara falar isso. Não, mas eu já fiz isso uma vez, então eu sei como é. Pode achar que eu sou Cirilo. Filho da mãe! Ih, ainda mais? Acabei de cair, mas não sei porquê. Ainda mais todo mundo. O cara. Roncando pra caramba. E ainda mais. Eu. Ronquei pra caramba. Eu ronco pouco, assim, quando eu dormir nessa camisa. Ai, cara, caiu. Cama mais bosta, né? Cama mais bosta, olha. E ainda mais, pessoal, só queria falar sobre isso. Desculpa por me falar pouco. Não fala. Ó, já é 7h50. Olha, já 7 minutos e 80. 8 minutos agora já tô. E pessoal, muito obrigado por vocês verem esse vídeo. E mandem muitos likes, muitas curtidas, muitos comentários, muitas visualizações. Pessoal, eu vou tentar baixar isso, né? Eu não tenho, mas desculpa. Mas eu vou tentar baixar. Meu celular é mais bugado do que minha cara. Fica olhando com meu celular. Eu já sou bugado. Agora já pensa no meu celular. E pessoal, muito obrigado por vocês verem esse vídeo. Então...